Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio John. Estamos hoje aí para mais um vídeo da série Tio John Fight. E o game de hoje é o Mortal Kombat 2, um jogo que já apareceu aqui nas versões do 32X e do Super Nintendo. E hoje nós vamos conhecer a versão do Master System, que nós vamos jogar direto do console real aqui, ó. No controle bonitão, esse controle aqui dele, cara. Que é um controle que é amado e odiado ao mesmo tempo, né? Tem gente que ama, tem gente que odeia esse controle. Eu, particularmente, eu gosto dele. Existe uma nostalgia muito grande de jogar o Master System com esse controle, né? Que foi o controle que eu joguei o Master System na época dele, né? Naquela época das antigas, né? Então existe uma nostalgia, mas pra ser sincero, ele realmente ele tem uma imprecisão muito grande. É meio difícil de fazer os golpes do Mortal Kombat aqui nesse controle, realmente é bem impreciso. Seria mais prático jogar com o controle do Mega Drive, que é infinitamente mais preciso, né? Mas vamos encarar esse desafio, né? Pra isso eu vou jogar até no Easy, porque o jogo ele é difícil, né? Só tem 6 créditos, né? Nem sei se eu vou conseguir virar jogando com esse controle aqui novamente, né? Bom, esse game ele trouxe as principais características do game, manteve, né, as principais características do arcade no Master System, que é o quê? É o sangue, os gráficos digitalizados, né? E os golpes, né? Os golpes, pelo menos os fatais, né? Pelo menos um fatal cada personagem tem, né? Houve alguns cortes, para não dizer muitos, né? Muitos cortes, tanto na jogabilidade, no número de personagens, nos golpes, fatais, babalhos, frente chips que não existem, né? Nessa versão. E nos cenários, que só tem 2 cenários, né? Bom, vamos conhecer essa versão? Vamos lá então, né? Vamos comigo. Vamos jogar no Easy mesmo, porque jogar com esse controle aqui não é nada fácil. Vocês vão ver, eu vou sofrer pra caramba. Vamos lá. E aí estamos na tela de escolha. Vamos aí, ó. Vamos jogar com o Sub-Zero hoje, né? Vocês veem, o jogo é até bem coloridinho, né? A tela de escolha é até bem feita, né? Para o Master System. Lembrando que o Master System é um console de 8 bits, né? E tá aí, ó, a torre mostrando ali a sequência que nós vamos encarar. Já de cara vamos enfrentar o Sub-Zero, né? Nosso clone. E aí o jogo ele já tem sangue direto, né? A primeira versão Mortal Kombat 1 do Master System e a do Mega Drive também tinha que fazer um código, né? Na tela inicial lá para poder habilitar o sangue, né? Senão modificava os fatais, tudo ali, ó. E aqui é uma imprecisão do comando aqui do direcional, porque às vezes você bota pro lado para andar e ele pula, cara. É meio difícil mesmo. Nós temos aqui, ó, o corpo de congelar o chão que tem nas outras versões, né? Mas como vocês estão vendo, o jogo ele roda meio que quadro por quadro, né? Eu queria andar e não consegui. Ah, congelado. Para defender, temos que apertar os dois botões, né? O soco e o chute juntos. E aqui temos a possibilidade de fazer um stage fatal, ó. É o único cenário que é possível fazer um stage fatality, né? Frente traz frente com soco, com Sub-Zero você joga o inimigo ali pro teto, né? Como tinha nas outras versões. Só temos 2 cenários. É a ponte e aquela tumba lá, né? Todas as outras foram simplificadas. Mas a maioria dos golpes estão aqui, cara. Voadora, congelamento, ganchão. Tá tudo aqui, cara. E tudo com sangue, né? Ficou melhor ainda com sangue, né? Tem até uma vozinha, né? Uma vozinha do fight ali. É uma versão que, tipo assim, eu joguei lá na época, né? Eu já tinha meu Mega Drive, mas fiz questão de conhecer também essa versão aqui. Peguei emprestado o Master System dos meus amigos, né? Aqui é o outro fatal. Ah, errei. 2 pra frente, baixo chute, mas tem que estar na distância certa ali. Vamos tentar fazer na próxima. Ah, Kitana. Olha. Kitana, nada fácil aqui, cara. Olha só o que eu tô falando. Mesmo jogando no Easy, o jogo apresenta um grau de dificuldade bem elevado. A única chance era acertar aquele gancho, né? Mas ela, igual nas outras versões, ela abaixa pra escapar do nosso gancho e dá um gancho também, né, gente? Não é fácil. É uma versão meio dificinha, cara, mas
tipo assim, impressionante na medida do possível, que eles conseguiram botar os gráficos digitalizados e até muito bem digitalizados aqui no Master System, que ficou algo bem impressionante, cara. O Nintendinho, que era o concorrente do Master System na época, só recebeu o port do Mortal Kombat piratas, né? Aqueles bem vagabundos mesmo, né? Conseguiram ficar ainda piores do que essa do Master System, né? Essa do Master System não é nenhuma maravilha, mas ainda é quase jogável, vamos dizer assim. É quase jogável. Pô, não tá saindo, cara. Toda hora tá saindo o carrinho. Não é isso que eu quero fazer. Aí o Reptile usando seu golpe de ficar invisível. É que a máquina, ela é bem difícil, igual nas outras versões, né? Ela pula junto com você. Ó. Não é muito fácil de ganhar, não. Apesar de ser um console 8-bit, não vai pensando que é facinho, molinho, não. Essa versão é tão brabeira quanto as outras. Nossa. Poxa. Eu odeio isso, cara. É a coisa que eu mais odeio em Mortal Kombat. A máquina tirar um gancho com outro gancho. É uma coisa assim impossível. Já tentou fazer isso? Você tirar um gancho, abaixando e dando um gancho no adversário? É impossível fazer isso. Só a máquina faz isso. O carrinho também anda 50 centímetros, né? Não anda nada. Enquanto nas outras versões ele anda a tela toda, né? Ó, vamos tentar de novo. Por que que não sai, gente? Puxa pra frente, baixo, chute. Tem que sair, não pode sair carrinho. Pô, não consegui fazer nenhuma vez o Fatal do Sub-Zero. Só o Stage Fatality. Ah, garfão, cara. Taquei o gancho na hora errada. Aí, cara. Ei. Na hora que ele pula, eu vou dar um carrinho. Não tem jeito. Aí, tirou uma voadora, cara. Aí, de novo, cara. Desisto. Vai ficando mais difícil. A gente vai passando as fases. Vai ficando ainda mais ladrão a máquina. Ah, não, não, não. Não fez isso, não. A máquina faz combo e tudo, malandro. Sabe que é mole? Não faz isso não, cara. Não pode jogar um arpão, cara. Eu vou fazer o quê? Eu faço o quê? Vamos lá. Gastão dos créditos. Vamos lá ver o que vai dar agora. Agora que não sai os especiais, cara. Às vezes eu faço aqui o carrinho, às vezes não sai, cara. Gente perfeito agora. Flawless Victory, quem diria? Vamos lá. Caraca, já começa mandando arpão, maluco. Aí, eu nem caí no chão e já tá jogando de novo. Eu tô botando pra baixo. Eu estou botando pra baixo. Maluco, ele jogou 3 arpão e gancho. Eu botando pra baixo. Não vou ficar esperando, não. Faz o carrinho. Ó, de novo. Agora. Frente, baixo, frente. Ah, consegui, finalmente. Ali, os gelinhos ficam no chão, né? Quer dizer, sumiu agora. Mas ficou mais tempo do que o do Mega Drive. O Mega Drive nem isso fica, ele já cai sumindo já. Agora o Liu Kang. Com certeza vai ser brabeira. Eu tava abaixado, cara. É roubalheira. Roubar tudo bem, mas pô, vamos maneirar aí, né? Uou! Ganhei, mas tava na alma já, né?
quando chega... Ah, que isso, cara. Dá pra escapar disso aqui. Baixado, não dá não? Nas outras versões dava, né? Nem brincar com ele, cara. Ganchão logo. Parar de graça. Agora Milena, cara. Ou Malina, né? Depende de como você chama ela, né? Mais ladrona do jogo, cara. Todos. É, defende tudo, ó. Toma nada. Não vai fazer nada nela. Fazer nada. Ser bravo, vai ser bravo. Nossa. Caco. Maluco. Vai pedir muito, pedir pra ela aceitar um gancho? Um ganchinho? Maluco. Que isso? Não quis nem brincadeira, tá colando um socão na minha boca ali. Vamos lá, Sub-Zero. E já estamos chegando perto do final, né? Vai acabar que a gente vai acabar os créditos e a gente não vai conseguir matar ela. Serenta, cara. Deus, deixa eu fazer alguma coisa, demônio! Caramba! Vai ficar difícil, vai ficar difícil assim. Se ela pelo menos aceitasse alguma coisa. Bom, aceitou ali a rasteira, né? Só pra eu calar minha boca. Gente, meu Deus! Olha o que ela faz, cara. Ela já tá na alma, cara. Isso, cara, mulher. Meu Deus, cara. Tudo bem que a Malina é ladrona em qualquer versão de Mortal Kombat, mas pô. Isso. Isso aí. Pegou. Vou fazer um especialzinho nela só de raiva. Dois pra frente e baixo, meia distância, depois frente, baixo, frente, soco. Ah, aprendeu com o tio John. Bem legal. Ainda dei Flawless Victory nela. Não sei nem como. Que? Como assim? Achei a passagem secreta por da Outworld. E o jogo travou. Não, não travou, não. Pensei que tivesse travado. Vamos enfrentar a Jade, cara. Chamei a Jade sem querer. Eu não queria chamar ela, não, porque ela é muito difícil, cara. Ah, ela é imune à magia. Esqueci. Ela é imune à magia, cara. Magia passa por dentro dela. Magia, arpão. Projeta e eles não pegam nela. Meu Deus! Miserável! Eu não queria chamar essa mulher, chamei sem querer, cara. Nas outras versões, pra chamar ela tem que jogar a luta inteira só usando chute, né? Não me lembro de ter usado só o chute. No caso é só o chute fraco, né? Pra chamar ela nas outras versões. Olha só, cara. Ah, ela escapa do gancho dando um gancho, cara. Quer dizer, da voadora dando um gancho. Que arrancou muito sangue, cara. Ah, meu Deus. Volta para o Outworld. Bom, pelo menos não perde uma ficha, né? Menos mal. Agora é o Shang Tsung. Para de bater, desgraçado. Isso. Agora que a gente pula parada ali, não é porque eu quero não, cara. Porque às vezes o controle não obedece, cara. Esse controle é muito impreciso. Impreciso demais, cara. Devia ter jogado com o de Mega Drive. Como é que nem ia melhorar muita coisa, né? O jogo é difícil pra caramba. Nossa. Aí, cara.
Isso. Não, não faz isso não. Vou chegar pelo menos no Quintaro, né? Nossa! Ah, meu Deus, mano. Você tá roubando demais, mano. O controle tá ajudando pra caramba, né? Isso. Finalmente. Mereceu, né? Mereceu. Mereceu esse fatalzinho aí na cara. De enrolação mesmo. Bom, chegamos pelo menos no Quintaro. Será que a gente consegue passar o Quintaro e chegar no Shang Tsung? Eu acho muito... Shang Tsung não, no Shao Kahn, né? Shang Tsung a gente acabou de passar. Olha o Quintaro. Gente, tem certeza que eu não vou passar do Quintaro aqui. Tem certeza, cara. Quintaro é ladrão em tudo que ele... Olha só. Muito difícil porque eles são muito pequenos. Quer dizer, são pequenos, mas são grandes a proporção ali da tela, né? Olha só. Ele nem comemora, né? Pelo que eu tô vendo ali. Ele tinha que dar aquela comemorada, né? Quando pisa na gente. Nem isso ele faz. Cara, ganhei não sei como, cara. Eu não ganhei não sei como, Quintaro ali. Pulando e chutando ali, que nem um maluco. Só voadora nele. Olha que ele dá os golpes dele na gente, arranca bastante sangue, mas a gente não... Parece não sentir tanto dano, né? Cara, só na voadora. Quem dera o Quintaro fosse fácil assim, né, nas outras versões. Poxa, chegamos no Shao Kahn. É certo de eu morrer aqui agora. Ah, ele vai aceitar a voadora também? Não acredito, cara. Se foi muita, muita glória, cara. É pra glorificar de pé, igreja. Caraca, ele aceitou tudo na voadora, mano. Flawless victory. Nem eu acreditei. Não vou brincar não, cara. Não vou ficar mandando projétil, não vou fazer nada. Eu vou tentar inventar não. Fazer o que tá funcionando. A voadora que tá funcionando? Vamos de voadora, parceiro. O doente quer canja? Canja no doente, malandro. Au! Caraca, a voadora inverteu de lado ali sozinho. Uou! Aí era pedir demais ouvir as vozes do Shang Tsung, né? You will die. Uou! Ah, só no Flipper ou no Super Nintendo, né? Ou no 32X, né, também. E estamos aí, ó. E viramos, ganhamos o nosso final, a nossa tela de final aí. Viramos com o controle do Master System. Olha só, sensacional, hein? Não é pra qualquer um, não, hein? Virar com esse controle aqui não é mole. É isso aí, galera. Eu agradeço quem assistiu até aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like. Se não tá inscrito, se inscreva. E não deixe de comentar, dizer aí que outros jogos de luta vocês gostariam de ver nessa série, tá ok? Agradeço a todos que assistiram até aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Deixa eu atender o telefone, que o telefone resolveu tocar agora no vídeo. Tchau, tchau.